E aí pessoal, beleza? Irivan Rodrigues. Vamos lá com mais um vídeo aqui, ó. Sonzinho de motor nessa Volvo aí, ó. Top demais, né? Se liga aí que eu vou rodar a vinheta e já volto com detalhes dessa criança aí. E aí pessoal, beleza? Irivan Rodrigues. Olha aqui ó, que eu tô aprontando aqui, ó. Uma Volvo Performance Edition com som de motor. Pra quem acha que é fácil colocar uma tecnologia dessa daqui, ó. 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 Pra quem acha que é fácil colocar tudo isso aqui, ó, dentro de uma escala 1/32, olha aí o trabalho que dá. Por isso que muitas vezes eu não consigo fazer o passo a passo, porque é corrido e dá muito trabalho. Mas olha aí. Aqui ó, no controlão aqui ó, acelerar aqui, dá uma buzinada lá, vamos ver se vai dar aqui pra mostrar. Ó, bacana, né? Quando tiver concluído esse projetinho aqui, eu vou mostrar mais detalhes pra vocês aí, valeu? Aqui ó, olha o tanto de coisa que fica, ó, bateria, módulo de som, receptor de rádio, controlão aqui, ó. Então é muita coisa. Deixa eu funcionar ela aqui. Olha lá. Dá uma aceleradinha aqui, ó. Essa vai ficar bem rapidinho. Parte da direção aqui, ó. Tudo funcionando certinho, ó. Dá trabalho, mas é gratificante.
Dar uma diminuída na luz. Mostrar aqui como ficou a parte da iluminação. Farol embaixo, as lanterninhas de cima e a traseira do cavalo. A parte traseira da carreta não apaga nesse modelo. E também um detalhe que eu não falei, deixa eu deixar aceso aqui, é que dá para você andar com ele tanto com o motor, o som do motor desligado, quanto ligado. Vou dar partida nele aqui, ó. O conjuntão tá bem top, bem bacana mesmo. Eu acendi os faróis das miniaturas lá de trás, que elas também são de controle. Aí vou aproveitar, vou dar mais uma volta aqui para dar um pouquinho mais de realismo aí, ó. Só lembrando que essa miniatura aqui, tá, pessoal, ela também tem o controle gradual da velocidade e da direção, tá? Então você consegue fazer uma manobra bem precisa com ela. Consegue estacionar, colocar em uma doca, passar lá por trás lá, ó. Ali o espaço que tá ali atrás não é tão pequeno. Pela câmera dá a impressão que tá colado, mas não. Dá uma buzinada aqui, ó. Pessoal, para você que acompanhou o vídeo até aqui, meu muito obrigado. Agradeço muito aí para você que acompanha o nosso canal, que curte, que deixa o seu comentário aí tirando dúvida. Na medida do possível eu respondo a todos. Valeu aí, obrigado, até o próximo vídeo. Abraço a todos, fiquem com Deus.